5 coisas que fazem você ficar com o corpo definido e deixar de ser falso magro. Você sabe o que é um falso magro? Será que você é um falso magro ou falsa magra e não sabe? Então vem com a gente, porque hoje você vai descobrir 5 coisas que vão te deixar definido e você vai deixar de ser falso magro. Bora lá! Antes de mais nada, precisamos entender o que é o falso magro. Falso magro é um termo que se refere a ter uma alta porcentagem de gordura corporal e uma baixa quantidade de músculo. É um equívoco comum pensar que corpos pequenos ou magros são um indicador de boa saúde, mas aqueles com maior gordura corporal e menor massa muscular, mesmo que tenham um índice de massa corporal, o IMC, que caia dentro de uma faixa normal, podem estar em risco de desenvolver as seguintes condições: resistência à insulina, colesterol alto e pressão alta. O falso magro não tem uma definição padronizada. E não é um termo médico, então pessoas diferentes usam o termo de várias maneiras. Geralmente é usado para se referir a menos tônus muscular e força, bem como um percentual de gordura corporal relativamente alto, apesar de ter um IMC normal. Esse termo é frequentemente usado negativamente para descrever alguém que não está fisicamente apto. Alguém que é considerado falso magro pode ter uma grande quantidade de gordura visceral e pode não ter muita definição muscular. Sua dieta pode fazer com que você seja um falso magro quando você ingere alimentos ricos em açúcar. O açúcar no sangue aumenta e seu corpo produz insulina para transportar o açúcar para células adiposas e musculares para armazenamento. Níveis de insulina cronicamente elevados podem levar à resistência à insulina, que ocorre quando seu corpo para de responder. A resistência à insulina está ligada ao aumento da gordura corporal, especialmente ao redor da barriga. Mas o que vai te ajudar a definir o corpo de falso magro? Número 1. Treinar. Em primeiro lugar, você precisa ir mais à academia. Esse é um dado. Mas há uma diferença entre andar sem pensar pela academia, experimentar diferentes máquinas e concluir exercícios intencionais que visam músculos específicos. O treinamento de força também é conhecido como treinamento com pesos, treinamento de resistência e treinamento muscular. A definição geral de treinamento de força é qualquer movimento físico no qual você usa o seu peso corporal ou equipamento, por exemplo, halteres e faixas de resistência, para construir massa muscular, força e resistência. Os principais tipos de treinamento de força incluem hipertrofia muscular, também conhecido como construção muscular. Esse tipo de treinamento de força usa pesos moderados a pesados para estimular o crescimento muscular. Resistência muscular. Isso se refere à capacidade de seus músculos de sustentar o exercício por um período de tempo. O treinamento para aumentar a resistência muscular geralmente envolve altas repetições, usando pesos leves ou peso corporal. Treinamento em circuito. Durante essa forma de condicionamento de corpo inteiro, você percorre vários exercícios com pouco ou nenhum descanso entre eles. A maioria das pessoas se concentra na resistência muscular, treinamento em circuito e hipertrofia muscular como parte de sua rotina de treinamento de força para ganho de massa muscular. Para cortar gordura magra e fortalecer seus músculos simultaneamente, você deve fazer exercícios como agachamento, levantamento terra, avanços, flexões e puxada na barra fixa. Antes da gente continuar, preciso apresentar meu guia prático para hipertrofiar. É um método validado para ganhar massa muscular 3 vezes mais rápido. O link do guia está na descrição do vídeo e no primeiro comentário fixado. Esses exercícios utilizam mais músculos e visam a força geral do corpo. A melhor maneira de aumentar os músculos é realizando 2 ou 3 séries desses exercícios. Faça um exercício entre 10 a 15 repetições, com um período de descanso de 30 a 60 segundos entre cada série. Com uma rotina como essa, você maximizará seu tempo na academia. Quaisquer que sejam os exercícios que você escolher para o dia, por favor, não entre na academia, complete 100 bíceps e diga que é bom. Isso não ajudará a sua transformação de gordura magra. Número 2. Ter uma dieta completa. Isso soa contraditório, certo? Assim como a frase falso magro. No entanto, é verdade. Se você combinar os exercícios certos com os alimentos certos, na verdade, vai querer comer mais do que pensa. Um déficit calórico ajudará você a perder peso, mas, por sua vez, também perderá toda aquela massa muscular conquistada com muito esforço. Veja por que você precisa de comida para se livrar da gordura magra. A comida vai te dar a energia necessária
para sessões de treino intensas. Você precisa de proteínas para construir seus músculos. Comer realmente acelera seu metabolismo mais do que não comer. Uma combinação adequada de treinamento e alimentação aumenta seu fluxo de energia, uma medida tanto do gasto calórico quanto da ingestão calórica. Assim, quanto mais massa muscular você tiver, mais você come. E quanto mais forte você treina, maior será seu fluxo de energia. De acordo com várias descobertas, um alto nível de fluxo de energia, combinado com o aumento do gasto energético, ajuda a atingir um peso saudável. Então, não negligencie a importância do fluxo e da redução daquela gordura teimosa. A verdadeira questão é: quanta comida é demais? Obviamente, há uma maneira de exagerar. Infelizmente, isso resultará em ganho de peso, se não gastar calorias adequadamente. Uma boa nutrição ajuda na construção da força muscular. Então, há uma alta exigência de nutrição adequada para construir músculos, principalmente se você for falso magro. Proteínas, carboidratos e gorduras fornecem principalmente energia e outros nutrientes. Então, desempenha um papel importante aqui. Não existem dúvidas de que eles precisam fazer parte de qualquer plano de dieta para ganho de massa muscular. O treinamento de força quebra o tecido muscular e, quando você descansa, seu corpo se recupera. Durante essa fase de recuperação, o metabolismo do corpo aumenta e leva ao consumo excessivo de oxigênio pós-exercício. Número 3. Noites de sono devem ser prioridade. Durante o sono, o hormônio do crescimento é produzido e ocorre a síntese de proteínas, desde que a proteína seja consumida antes de dormir. Esses são apenas dois aspectos benéficos do sono. A redução do consumo de energia e a restauração das células cerebrais são outros dois aspectos igualmente importantes para os falsos magros que querem ter o corpo definido. O cérebro segue ciclos durante o sono, que dura entre 90 e 100 minutos cada. Os dois tipos diferentes de sono são o sono REM e o sono não REM. Um ciclo de sono começa com 4 estágios de sono não REM antes que eles revertam e o sono REM comece. A maioria das pessoas experimenta cerca de 5 desses ciclos por noite. Conhecer os estágios do sono é importante para quem quer ganhar massa muscular, pois os estágios geralmente seguem um padrão definido. E para se recuperar adequadamente, ter uma boa noite de sono e crescer, o cérebro deve passar por todos esses estágios. Dormir de 7 a 9 horas por noite é crucial, principalmente se você deseja mudar a composição corporal e aumentar a massa muscular. O sono melhora a recuperação muscular por meio da síntese de proteínas e liberação do hormônio do crescimento humano. Se você quer crescer ou emagrecer, pare de procrastinar e vá dormir. Número 4. Comer proteínas. Se você é um falso magro, seu corpo precisa de proteínas e muitos outros nutrientes para construir o tecido muscular de forma eficiente. Não obter nutrientes essenciais suficientes em sua dieta pode prejudicar a capacidade do seu corpo de construir músculos. Muitas pessoas associam corretamente a proteína à massa muscular como deveriam, já que a proteína e os aminoácidos que a compõem constituem os blocos de construção de tecido muscular em seu corpo. Se seus músculos são uma casa, as proteínas são os tijolos. Os aminoácidos que compõem as proteínas são os blocos de construção dos músculos. Seu corpo pode fabricar muitos desses aminoácidos, mas 9 são conhecidos como aminoácidos essenciais, porque não podem ser produzidos no corpo. Em vez disso, você deve consumir proteínas de fonte alimentares, como carne, feijão, nozes e soja. Uma dieta contendo aminoácidos mistos pode ajudar a maximizar a síntese de proteínas musculares. Aqui estão algumas medidas dietéticas que podem melhorar sua composição corporal. Diminua a quantidade de carboidratos simples e concentre-se em ingerir a maior parte de seus carboidratos de grãos integrais, frutas e vegetais. Inclua muita proteína em sua dieta, mesmo que seja através de suplementos. Minimize bebidas açucaradas ou com alto teor calórico, como refrigerantes, álcool e sucos. Minimize o consumo de açúcares adicionados. Minimize a ingestão de alimentos ultraprocessados, como doces, cereais matinais adoçados, embutidos e barras de chocolate. Coma alimentos ricos em proteínas após o exercício. Número 5. Consistência. Acima de tudo, você deve mostrar consistência. Milhares de pessoas abandonam suas jornadas de ganho de massa muscular por causa de uma falta visual de progresso. Não espere ver resultados significativos em apenas 2 semanas de treinos. 2 meses depois,
eles estão comprometidos em recomeçar. Isso não vai servir para você se livrar da sua gordura magra e incômoda. Se você já está com peso normal, seguir um regime consistente de exercícios e alimentação não deve ser o fim do mundo. Essencialmente, você está fazendo apenas escolhas conscientes que vão eliminar o excesso de gordura que está carregando. Um estudo do Journal Obesity descobriu que quanto mais consistente você for com um plano de treino, mesmo que demore mais, mais sucesso você terá em atingir seus objetivos. Parece autoexplicativo, certo? Bem, infelizmente, a maioria das pessoas perdem isso de vista em sua jornada para perda de gordura e ganho de massa muscular. Por outro lado, alguns adotam a abordagem mais rápida, dieta extrema e treino até depois da falha. Você pode ver seu peso cair drasticamente dessa maneira, mas só aumentará novamente em pouco tempo. Por quê? Porque esse não é o estilo de vida sustentável. A formação de uma programação alimentar consistente e um regime de exercícios produzirão resultados que você pode manter depois de eliminar essa gordura magra. Mais fácil falar do que fazer. Mas não se preocupe. Não vamos deixar você na mão sem algumas dicas úteis que você pode adotar. Escolha um programa de treinamento de força, aquele que você adquiriu de outra pessoa ou que você mesmo criou. Saiba que ficar saltando entre diferentes planos de treino não levará a lugar nenhum. Coma a mesma quantidade de refeições, na mesma hora do dia. Você pode registrar suas refeições primeiro, se isso ajudar. Se você fizer isso de forma consistente, junto com o consumo de sua cota diária, como discutido anteriormente, seu corpo começará a perceber quando está recebendo combustível. Padrões são cruciais. Para se livrar da gordura que tanto te incomoda, você deve obter cerca de 80 a 90% de seu combustível de alimentos integrais. No entanto, não se castigue se você cair na tentação de comer alguma besteirinha. Lembre-se, queremos alcançar sua transformação de gordura magra. Mas também é importante encontrar um estilo de vida sustentável, que você possa levar bem, depois da sua jornada de perda de gordura e ganho de massa. Não deve ser uma tortura. Bônus: use, mas não abuse do cardio. Cardio pode ajudar a criar o déficit calórico que leva à queima de gordura, mas é importante não fazer tanto, a ponto de acabar perdendo massa muscular também. Para a maioria dos praticantes de exercícios físicos, isso significa que exercícios cardiovasculares curtos e intensos são melhores do que exercícios longos e de resistência. Cerca de 2 a 3 exercícios aeróbicos de 20 a 30 minutos depois da musculação devem ser tudo o que você precisa. E se se sentir que precisa fazer mais, provavelmente você sabe que está comendo demais. Coma um pouco menos para eliminar a necessidade de excesso de cardio. Você se considera um falso magro? Então bora colocar todas essas 5 coisas que listamos no vídeo de hoje em prática.